Chegar em uma mulher sem falar nada é totalmente possível. E muitas vezes mais poderoso do que sair falando qualquer coisa. Isso exige uma comunicação não verbal, confiante e intencional. Aqui vai um passo a passo prático. 1. Aparência impecável. Antes de tudo, ela precisa notar você positivamente. Vista-se bem, roupas ajustadas, limpas e com estilo. Boa postura e higiene impecável. Cabelo, barba e perfume em dia. 2. Contato visual com intenção. Olhe nos olhos dela de forma firme, mas não agressiva. Mantenha o olhar por 2 a 3 segundos. Se ela segurar o olhar ou sorrir, é um ótimo sinal. 3. Expressão facial carismática. Um leve sorriso de canto mostra confiança e interesse. Nada de cara séria demais ou forçada. Demonstre que você se diverte e está no controle. 4. Proximidade com propósito. Vá se aproximando aos poucos, respeitando o espaço pessoal dela. Se ela não recuar, continue. Sua linguagem corporal deve transmitir segurança, costas retas, andar firme, movimentos lentos. 5. Comunicação corporal. Sente-se ou fique de pé de maneira que ela consiga te ver. Mostre-se aberto, braços descruzados, mãos visíveis. Se estiver em um ambiente social, bar, festa, uma leve dança ou gesto, pode chamar a atenção dela sem uma palavra. 6. Inicie com ação em vez de palavras. Estenda a mão para um toque leve, como para convidá-la para dançar. Brinde com seu copo de forma sutil e sorria. Use o celular como ponte. Mostre algo interessante, um vídeo curto ou algo engraçado para quebrar o gelo. Dica final: a atração começa antes da primeira palavra. Domine a sua energia, postura e olhar. Ela vai sentir antes mesmo de ouvir sua voz.